280 milhões de dólares em Viagra. Passou de 0 a 100 no dia da aprovação. Senhoras e senhores, vamos receber... Gerente de marketing do Viagra, Jenny Selitsky. Líder da equipe de saúde sexual, David Brinkley. Bom dia. Diretor de marketing, Rooney Nelson. Bom dia. Chegar ao lançamento foi só o início. De fato, nosso trabalho ficou ainda mais difícil porque agora estávamos diante de milhares de pessoas. Quando disserem aos seus médicos que tem um produto simples, natural e altamente eficaz para tratar um problema que é a disfunção erétil, pode parecer bom demais para ser verdade. Muito tempo foi investido em como falar sobre ereções corretamente e a ciência. E quero falar com você sobre estimulação sexual, mas não quero que seja uma conversa sexual. Quando os homens estão satisfeitos com sua primeira experiência com o Viagra, é provável que compartilhem essa experiência com outros usuários em potencial, que por sua vez visitarão seus médicos. Havia muita energia e camaradagem, muito sociável, mas todos estavam entusiasmados porque é sempre empolgante ter um novo medicamento. Era difícil achar que não estava muito empolgado e dissesse, ah, meu Deus, vai ser a maior coisa de todos os tempos. O Viagra chegou. É um comprimido e vai mudar muitas vidas. Nós íamos fazer uma grande campanha direta ao consumidor para tentar controlar a mensagem. Na pesquisa de marketing, mostramos mais de 3 mil pessoas que amaram. Por isso, torço para termos mais 3 mil. Chegamos ao momento do programa de lançamento do Viagra, onde tudo se junta. E definimos a mensagem que nós usaremos para vencer com o Viagra. Como nós soubemos do Viagra? Por comerciais. As pessoas estavam em casa assistindo ao futebol, reunidas com a família, e de repente, em 1998, apareceu um comercial. Viagra funciona melhorando a resposta de um homem à sua parceira. Com Viagra, um toque ou um olhar pode novamente levar a algo mais. 3 casais, uma mulher eleva a perna e dá um chutezinho de calcanhar. A ideia era que isso ajudava casais. Era para isso que o medicamento servia. Fizemos uma abordagem de bom gosto. Não era fofa, não tinha segundas intenções e não era vulgar. Pergunte ao médico se o seu coração é saudável o suficiente para lidar com a tensão adicional da atividade sexual. E deixe a dança começar. Não tem a ver somente com ereções. Tem a ver com a vida, com amor. Tem a ver com compromisso, intimidade e conectividade geracional. A empresa defendia essa visão, que usar o comprimido para consolidar a sexualidade de casais casados ajudaria a preservar o casamento.